Na linha das plantas alimentícias não convencionais, hoje eu vou falar de uma planta que eu gosto muito. É a trapoeraba. É um nome meio difícil de falar, né? Mas é uma planta que dá em todo que é terreno que a gente mexe, ela aparece. Eu particularmente gosto muito. Por quê? Porque ela é uma planta forte. Você não precisa plantar, ela nasce sozinha. Então, para quem não tem tempo e para quem é preguiçoso de horta, ela é uma grande aliada, porque ela vai nascer sozinha. Então, a trapoeraba, você pode chegar aqui, Benedito? Ô, Benedito. Expedito. Hoje o Expedito está aqui me ajudando. Vocês já devem ter visto. O Expedito falou que não conhecia, apesar de ele ser da roça. Olha aqui, ó. Ela tem uma florzinha meio azul, rocheada, né? E ela, a flor é comestível também. Mas só para esclarecer para vocês, as folhas a gente prefere, dá para comer em salada, mas a gente prefere comer cozida. Por quê? Porque parece que ela tem alguns compostos, eu andei fazendo uma pesquisa na internet, ela tem alguns compostos que não são muito bons para digestão e impedem a absorção de certos nutrientes. Então elas são melhores consumidas cozidas, apesar de que não vai matar você se você consumir crua no dia que você não tiver o que comer. Bom, eu vou fazer uma receita hoje, aproveitando uma outra que eu considero punk, que é o mamão. Nós vamos fazer a trapoeraba com um mamão verde, picadinho, refogado, e uma abóbora também. Por que eu quero misturar essas plantas? Porque quero cor, um pouquinho de cor. A abóbora vai dar a cor alaranjada e depois a gente vai botar um pouco de tomatinho. Esse tomatinho aqui, esse tomate que a turma fala, não sei se é esse, é pera, né? Tomatinho pera, aquele que não é ácido. E nós vamos fazer aqui no fogão de lenha, mas antes nós vamos lá no jardim colher um pouco da trapoeraba. Vamos lá? Vamos colher a trapoeraba. Mas olha, antes de colher a trapoeraba eu queria falar umas coisinhas pra você. Olha, aqui é o lugar que eu jogo o meu resto de cozinha. Não é os restos de comida gordurosa. É assim, salada, casca de fruta, sementinha de tomate e tudo que não for gorduroso, nem carne, tá? Ah, casca de ovo eu jogo também. E aí, o que que acontece? Que nem eu já falei, pra quem é preguiçoso ou não tem tempo, vai acontecer o seguinte, vai começar a nascer as sementes. Então isso aqui é uma moranga, um pé de moranga. Então a moranga, olha, já tá dando moranga aqui, ó, gente, ó. Tá vendo? Você consegue filmar aqui? Ó, já tá dando uma moranguinha. E a gente, além da moranga, a gente tem os tomatinhos. Tem os tomatinhos que já tá formando tomatinho aqui também, ó. Ó, já tá, daqui a pouco já botei tomate. E tem a cambuquira, né? Isso aqui é a cambuquira. E vai ter aquela que nós vamos comer hoje, que é a trapoeraba. Que ela, ó, eu não plantei isso aqui, tá vendo, ó, gente? Eu não plantei isso aqui, mas ela nasce sozinha. Então, vocês que não têm tempo, vocês que são preguiçosos, façam e tiverem uma área em casa, assim, sei lá, uns 5, 10 metros quadrados, vocês comecem a fazer um composto e lá vocês jogam tudo que é resto de cozinha, joga a palha que é da grama cortada, joga cinza de fogão de lenha e vocês vão ter um pouco de comida pelo menos. Dava para ter plantado um pé de taioba aqui também, gente, que a taioba também adora essas terra boa. Bom, então vamos colher a nossa trapoeraba, né? Como sempre, vamos lavar. Nossa, eu esqueci de colher o mamão, cara. Vou voltar lá pegar o mamão. Esqueci. Bom, gente, então o mamão eu gosto de, quer dizer, eu só lembrando que o mamão pode ser colhido verde ou pode usar mamão de vez. Quando ele está quase amadurecendo, ele também serve para fazer comida salgada. E eu já fiz até uma salada com mamão de vez, ficou uma delícia, sabe? Quando ele está começando a ficar cor de abóbora, E aí ele já tem um pouquinho de gosto doce, sabe? Aí eu cortei ele, ralei ele com ralador e fiz uma salada, ficou uma delícia. Agora esse aqui é bem verdinho. Vamos lá. Então agora vamos começar por onde? Vamos começar pela trapoeraba, né? Que é a atriz principal aqui. Bom, gente, seguinte, a gente vai usar só as folhas, porque o caule ele é um pouco, como fala, fibroso, tá? Isso aqui dá, que pode dar um pouquinho mais de trabalho. Agora, se você for meio parente de vaca, cavalo, você pode comer com caule, tudo bem. Vai ter que mastigar um pouco mais, ó. Você vai comer também, Expedito? Quero experimentar. Quer experimentar? Não, você vai experimentar. Já almoçou ou não? Eu já. Já, né? Bom, então vai dar pra nós experimentar e sobrar ainda. Isso aqui é capaz da dona Cida querer fazer no trailer. Ah, ela quer que você mande um pouquinho pra ela. Ah, ela quer? Ela quer, ela quer experimentar. Ah, vou mandar. Então, um outro uso que pode dar pra tapoeraba é enfeite. Por quê? Se você colocar... Na verdade ela pega isso aqui, se você jogar no chão, ela vai pegar. Ela já vai criar raizinha e já vai pegar. Mas se você colocar num vaso, ela vai brotar também. Ela vai brotar e vai cair e vai dar flor. E tem de várias cores a trapoeraba. Tem umas que são manchadinhas assim também, fica super ornamental. Você pode botar dentro de casa para enfeitar. Então você vê que é uma planta que tem mil e uma utilidades. Eu gosto, quando eu fazia horta, intuitivamente, eu deixava algumas plantas crescer em volta do canteiro na época de chuva. Porque às vezes você faz o canteiro, né? E aquela lateral assim fica muito exposta. E aí vem a chuva e acaba lavando aquilo. Então tem umas plantas que nem essa que cresce primeiro e acaba protegendo, né? Então ela serve para amortecer o impacto da água da chuva. Ela é rasteira? Ela é rasteira, é. Mas assim, ela, eu não sei se você viu lá, ela vai subindo. É. Ela não tem garrinha para pegar, mas ela vai andando, acho que ela vai buscando a luz, né? Como se fosse trepadeira, né? Como se fosse uma trepadeira, mas ela trepa sem aquelas garrinhas, sabe? Então a gente tira a casca do mamão. Ela tem gosto? Tapoeraba? Isso. Tem um gostinho meio de taioba, sabe? Ah, sim. Meio gosto de ora-pro-nobis, quiabo, tem a ver com todas essas coisas aí. Bom, gente, o mamão é igual vocês preparar uma abobrinha, tá? Então, se vocês gostam de ralar, vocês ralam, se vocês gostam de cortar em cubinhos, vocês cortam. É do jeito que vocês acharem mais legal. Então, gente, tem pessoas que gostam de passar uma água quente aqui no mamão para dar uma tirada nesse leite dele, nesse sabor que eles falam que é amargo. Eu vou fazer assim mesmo porque eu gosto de sabor amargo, tá? Ok. Bom, abóbora agora. Bom, essa abóbora daria pra gente fazer com casca, mas eu vou tirar a casca porque senão vai ficar muita novidade aí e nós estamos querendo experimentar a trapoeraba. Então eu vou tirar a casca da abóbora, principalmente que essa abóbora é uma abóbora orgânica que veio lá da nossa amiga Margarida, que tem a feirinha lá na praça. Quem não assistiu o vídeo dela, tem o link aí em cima para assistir. Você não usa semente? Uso. Ah, mas para comer assim? É. Então eu podia usar, mas sabe o que é, Expedito? Justamente também vai dar. Bom, agora vai pra horta, né? Vai pra horta e vai nascer lá. Mas como eu tô querendo experimentar a tapoeraba, eu acho que se eu colocar muitas outras coisas, vai mascarar, né? Bom, gente, agora tudo preparado, nós vamos aquecer a frigideira e vamos começar a fazer nossa trapoeraba. Bom, para quem não conhece, isso aqui não é banho de porco, isso aqui é um... Ups! Putz! Erro, produção. Isso aqui é uma gordura de coco que acabou de manchar minha roupa. Por que que eu uso gordura de coco? Porque ela é mais saudável. Se tivesse banho de porco, eu ia usar banho de porco. Ela é cara? É, mas é um investimento que a gente faz na saúde, né, gente? Bom, esse sal aqui é o sal, é o tempero pronto da Alexandrina que ela me deu. Tem sal, alho e talvez tenha coentro e cheiro verde aqui, tá? Então, quem quiser aprender, tem o link aqui em cima, vocês podem fazer. Pouco sal pra gente poder sentir bem o gosto dos alimentos, né? Eu acho que até já botei muito. Bom, primeira coisa, vou jogar uma mãozinha, aquele barulhinho gostoso que faz. E a abóbora, porque eles têm um tempo de cozimento parecido. Como é que eu sei que está pronto? Gente, isso aqui dá para comer cru, então está pronto na hora que você achar que está pronto. Quem quiser comer mais cru, tira com 5 minutos. Quem quiser comer mais cozido, tira com 10, tá? Então daqui a pouco a gente coloca o tomate e a trapoeraba porque eles são mais moles. Vamos primeiro dar uma cozinhada nesse aqui, vamos tampar e daqui a pouco a gente volta aqui, tá? Tá gravando? Tá gravando, Expedito? Tá. Então vamos lá. Aí ó, ela já começou a cozinhar, já tá dando aquele cheirinho gostoso, ó. Cheirinho de almoço, gente. Pelo amor de Deus, que coisa gostosa. Porque na hora que você jogar a tapoeraba aqui, é um instante ela vai ficar boa, viu? Bom, gente, agora que ela já deu uma cozinhadinha, ela já está começando a abóbora a se desfazer, tá? O mamão ainda está com uma certa consistência, mas ele já vai ficar mole já já. Então nós vamos jogar agora o tomatinho, tá? Tomatinho. O tomate era para dar uma cor e dar um tempero. Quanto mais maduro ele tiver, melhor, né? Parece que nem pica-pica. Não, nem picou porque isso que vai acontecer. Na hora que ele tiver cozido, ele vai abrir. Ele abre, é. Então a gente deixa. Que é gostoso às vezes a gente mastigar um tomate, né? Inteiro assim, sentir bem o sabor dele. Deixar mais um pouquinho com o tomatinho e a gente vai jogar já já a nossa atriz principal, a trapoeraba. Tá filmando, Benedito? Tá pra fora. Bom, o tomatinho aqui já tem um que desfez, então já está na hora de colocar a dona trapoeraba. Bom, e não me pergunte quantidades, porque cada um faz do jeito que quiser, né? Agora eu vou deixar aqui pelo menos uns 3 minutos. Para refogar? É. Aí ela vai descer e daqui a pouco ela vai estar boa no ponto de nós comer. Gente, isso aqui era para ser uma receita de trapoeraba, mas está virando um... um que bebe, sei lá, uma ratatouille. Mas que vai ficar bom, vai, viu? Olha, eu não cortei as folhinhas, mas se você tiver vontade, paciência e quiser comer um negócio que é mais delicado para o paladar, você pode cortar. Mas eu não sou muito assim não. Você viu que meus pedaços de mamão e meus pedaços de abóbora, cada um tem um tamanho. Ó, bonita ela tá, viu? Ó, lindona. Bom, então agora enquanto a gente prepara os nossos pratos, ela fica mais um minutinho aqui no fogo. Você vai comer também, né? Vou. Beleza. Vou pegar um pouquinho de cada cor. Bom, gente, eu tinha planejado colocar umas florezinhas azuis aqui, mas como eu falei, eu acho que eu não tinha reparado. Essas flores, elas só dão de manhã cedo. Agora de tarde tinha 0 de flor, então não vai ter o enfeitezinho do meu prato, ele vai ficar só com 3 cores. Mamão tem gosto de abobrinha. Não, chuchu. Olha, gente, eu sou suspeito porque fui eu que fiz, mas tá uma delícia. Façam na sua, procurem no seu jardim, façam na sua casa, que essa é uma planta que, pelo que falam na internet, eu olhei os nutrientes, ela é bem saudável. Tem bastante proteína e vários nutrientes. E a melhor coisa, ela é de graça. Deus deu pra nós, gente. Aproveite. Expedito, agora é você que come. Sirva-se lá. Ela não é macia igual uma taioba, né? Ela tem um pouco de fibra, né? A combinação ficou boa. É, eu também achei, a combinação ficou legal. Não é porque fui eu que fiz, mas eu sei quando tá bom. Mas tem um gostinho de grama. Gosto? Eu acho que é a fibra que parece que é grama, né? É. Textura de grama. Cara, bom, muda você não precisa nem levar, porque deve ter na sua casa. Ah, na... tem. Em todo lugar tem, né? Com certeza. Legal. Aprovado então? Aprovado. Beleza.